vino di scena, la racconta lo gettava con sé, lo gettava a con sé. Mezzo crise, quando shadows mansan, in the prison, you lie sinner. Para o relógio, vamos todos pra ilusão, fazer a festa do cocktail na mão. São também paga 8 ou 10 shillings por semana? Nada posso dizer sobre isso, números 708 e 709. Mas estaria disposto a cortar-lhes este meio de vida? Por certo, número 710. E por que razão? Nós, os mineiros, temos demasiado respeito pelo sexo para o ver assim condenado à fossa do carvão. Este trabalho é, em geral, demasiado difícil. Muitas raparigas movimentam 10 toneladas por dia, números 1715 e 1717. Acredita que as operárias mineiras sejam mais imorais do que as das fábricas? O número das imorais é maior entre nós do que noutro lugar, número 1732. Mas também não está feito com a moralidade das fábricas. Não,